Rui, o Lusitano mostrou uma boa primeira parte, gostei, sinceramente, do jogador ofensivo que apresentou, mas na segunda parte foi-se abaixo. Há uma razão especial? Não, é fruto um pouco das alterações. Os jogadores que entram na segunda parte, e fizemos muitas alterações, colocámos 7 jogadores novos, 8 com guarda-redes, e portanto, obviamente, que nestas alturas, quando se faz algumas substituições, os jogadores não têm muito tempo de aquecimento e até entrarem no jogo demora sempre um pouco mais. Portanto, eu acho que foi um pouco por aí. A equipa de Tondela também nos criou um pouco mais de dificuldades na segunda parte, porque pressionou um bocadinho mais alto, e a minha equipa não soube reagir bem a isso, pois duas saídas por lesão condicionaram um pouco, tiveram que voltar a entrar jogadores que já tinham jogado e tiveram muito tempo parados, e isto quando saem, estão ali 15, 20 minutos parados, depois voltam a entrar outra vez e não entram com suficientemente quentes e preparados para voltar a jogar. É sempre complicado para um jogador quando sai e está parado e depois volta a entrar. Portanto, foi um pouco por aí. A segunda parte não foi um bom espetáculo do futebol. Muita falta, muita quisília, muita bola dividida, pouca clareza no jogo, ao contrário da primeira parte, que acho que acima de tudo foi um grande espetáculo para quem hoje teve a oportunidade de vir aqui ver este jogo. No capítulo da finalização também há aí qualquer coisa que não está ainda bem afinada. Notou-se que há dois ou três lances, praticamente, de gol feito, e estou-me a recordar dois lances, por exemplo, do Álvaro Rodrigues, por exemplo. O que é que falha? O que é que está a faltar? Não, acho que é um pouco... Confiança? Ansiedade. É ansiedade. Primeiro jogo em casa, contra um clube da Primeira Liga, a ansiedade dos jogadores em quererem demonstrar as suas qualidades e a sua competência tira um pouco de discernimento de na hora de decidir, poder fazê-lo um pouco melhor. E foi um pouco por aí. A equipa no último terço trabalhou bem, teve uma grande dinâmica, mostrou uma grande organização no momento em que tinha a bola, uma grande reação à perda. E criou muitas situações de finalização na primeira parte, duas, três situações isoladas em que não conseguimos fazer golo, mas isto é um pouco o discernimento, a ansiedade que existe nestas alturas da época perante um estádio mais ou menos composto, e obviamente que é natural que os meus jogadores queiram demonstrar e mostrar as suas qualidades, sobretudo aqueles mais novos, mas foi um pouco por aí. Agora trabalhar, acalmar, trabalhar agora a próxima semana para continuar a evoluir, que era aquilo que eu tinha dito na antevisão deste jogo. Portanto, é um jogo, um bom teste para podermos mostrar como é que estamos neste momento, e foi isso mesmo, foi um excelente teste. A minha equipa comportou-se muito, muito bem, mas há obviamente coisas a melhorar e vamos trabalhar sobre isso na próxima semana. É só fazer uma também, em relação ao jogo, a segunda derrota da pré-época, as derrotas foi sempre a margem mínima, com equipas de escalões superiores, de facto, ao Lusitano. É um bom pronúncio que o Lusitano se pode bater com equipas de escalões superiores, e em relação às equipas que estarão no mesmo escalão, poderá estar um nível acima delas. Sim, hoje aqui com um pouco mais de paciência e de critério, se calhar poderíamos sair daqui com outro resultado, mas era aquilo que eu já vinha a dizer. Este resultado pouco importa, o que importava era a qualidade que poderíamos pôr no jogo, era a organização com que tínhamos que estar perante uma equipa muito, muito forte. E acho que o conseguimos, a espaços, sobretudo na primeira parte. Acho que foi uma excelente primeira parte, muito bem jogada. Pronto, pela natureza da situação, a segunda parte quebrou um bocadinho, mas não vamos por aí. Fazer grandes ou menores resultados contra estas equipas grandes não são equipas do nosso campeonato. Eu vou é por aquilo que temos treinado, por aquilo que temos que fazer em cada jogo, e estes jogos de treino servem para verificar o que é que estamos a fazer menos bem e o que é que poderemos ainda melhorar. E o que já estamos a fazer, e o que já estamos a fazer bem. E hoje foi claramente um jogo em que fizemos muitas coisas positivas, e agora trabalhar sobre as coisas menos positivas para melhorar, porque ainda nos faltam 2 semanas para começar o campeonato, e portanto preparar o melhor possível a equipa para o primeiro jogo aqui em casa. Aqui também, em relação
relação às situações de jogo, de facto, de notar que no ataque o Lusitano criou muitas oportunidades durante a primeira parte, podia ter inaugurado o marcador, faria toda a diferença, e depois também aconteceu ao nível do ataque, um pouco pelo área do Lusitano, e depois ali na segunda parte também, vítima da pressão talvez de Tondela e os jogadores ali entram na segunda parte, não estivessem ali preparados, perdem ali a bola e o primeiro gol também, e o gol, o primeiro gol de Tondela nasce ali numa... Sim, na defesa que tu... Foi. Em termos de processo ofensivo e defensivo, o que é que acha que tem que ser melhorado? Demos claramente um brinde ao adversário e ele aproveitou, não é? Na primeira fase de construção não podemos cometer aqueles erros, cometemos, ainda bem que o cometemos aqui para os corrigir, portanto para aprender com esses mesmos erros e os corrigir rapidamente, mas é um erro claro que não podemos ter no nosso campeonato, não. E o adversário aproveita como aproveitou o Tondela e foi claramente um brinde que demos. Agora, de resto, pronto, na segunda parte é claro que sofremos ali um pouco mais, eles pressionaram um pouco mais, entraram jogadores também novos, muito velozes, muito rápidos neles, não é? Temos que perceber que além da qualidade do jogador, há também já mais 3 semanas de treino que eles têm a mais do que nós, a intensidade, a velocidade é outra, e portanto criaram-nos ali algumas dificuldades, sobretudo porque tive que mexer muito na defesa, não é? Mexi a entrar no intervalo, depois saíram 2 defesas lesionados, tiveram que voltar a entrar outros 2 jogadores, pronto, e mexeu-se ali um pouco na defesa, e quando se mexe muito tira-se ali algum critério, alguma qualidade, e perde-se claramente alguma organização. Foi aquilo que aconteceu na segunda parte, mas ainda bem que acontece, e que acontecem nestes jogos, que é para aprendermos com estes erros para no nosso campeonato, quando é a valer e quando já valerem pontos, não facilitarmos.